Olá galerinha, sou eu, o biólogo Lincoln do canal Cerrado Belezas e Mistérios. Bom, estou aqui, acabei de fazer um vídeo, eu vou postar os dois, né? Então, mas antes disso, se inscreva no meu canal lá, Cerrado Belezas e Mistérios, ou no meu Instagram, aqui em cima, na faixinha de cima, tem lá meu link, né? Vou deixar aqui no vídeo também. Bom, eu fiz um vídeo sobre a douradinha, né? A Policúria rígida. E eu tô aqui. Achei uma coisa muito interessante e é muito raro eu ver isso. Raro. Eu olho que eu ando bastante. E ando em vários estados e é uma. E eu tô aqui fazendo um vídeo e tá escuro porque o tempo já virou. Eu falei que tava virando no outro vídeo, faz coisa de 20 minutos, vem um vento aqui. E ó, eu acho que o negócio é me apressar aqui porque eu vou tomar chuva e minha bicicletinha aqui acho que não é tão boa de corrida. Bom, o que que eu achei aqui? Que eu queria mostrar porque é muito difícil de se ver. Orquídea. Orquídea selvagem é uma coisa muito rara de se ver. Se não tiver bons olhos, você só vê aquelas micro-orquídeas, sabe? Quando flore. E eu só vi essa porque flore. E é uma orquídea muito difícil de se ver. E eu só achei ela em um lugar até hoje. E é esse lugar que eu estou aqui. E por que ela é tão difícil de se ver? Primeiro porque ela está sendo sufocada pela invasão da braquiária, pela invasão do capim colonhal, do capim amargoso, do capim gordura. E aqui onde eu estou tem três espécies de braquiária. Tem a braquiária, a braquiarinha e o braquiarão. E o que é essa orquídea? Essa majestosa orquídea terrestre aqui, se trata de uma herbenária, tá vendo? Ou orquídea cisne. Ela ainda tá com o botão floral, tá? Isso aqui é o botão floral ainda. E ela tem essa haste, ó, tá vendo? Ela é terrestre. E olha a altura da braquiária comparado com ela. E essa aqui é uma das que deu maior altura que eu já vi, né? Essa é uma orquídea alta, mas olha como ela tá escondida no meio da braquiária. Você só vê ela por causa desse painelzinho de flor que vai abrir. E a flor dela é maravilhosa. Eu vou aproveitar e fazer uma postagem sobre ela no meu Instagram das 100 plantas do Cerrado e essa vai entrar porque ela é maravilhosa. Ela some e desaparece porque ela é uma orquídea de bulbo, né, de batata, subterrâneo. Então depois que der a florada, se der sorte, ela frutifica, que faz aquelas cápsulas de sementinhas que as orquídeas fazem, e dissemina. Depois ela fica um período dormente, onde a planta desaparece do ambiente, né? Parece que sumiu, mas na verdade ela está dormente. Aí ela está dormente, o que acontece? Ela vai esperar o próximo ciclo, o próximo ano, ela vai brotar, né? Essa haste, fazer a fotossíntese, absorver um pouco de nutriente, soltar o pendão e fazer isso de novo, que é a florada e a frutificação com sorte, tá? Mas é um período muito curto. Então, ó, essa aqui é a orquídea boca de cisne, né? Aqui temos uma aberta, eu nem tinha reparado, ó. Essa aqui é ela, ó. Essa é a orquídea aberta, ó. Olha que coisa mais linda. Que coisinha mais linda, hein? Tá vendo? Ela tem esse canudinho aqui, que é aqui onde a mariposa faz a polinização. Então essa aqui é uma orquídea que faz polinização noturna por mariposa. E ela é muito interessante e muito linda. Então, trouxe porque é uma planta muito rara de ser vista, muito difícil de você ver. Uma orquídea já no ambiente natural, porque todo mundo também vai atrás das cateleias, vai atrás dos epidendros, dos oncídios, né? Então essa aqui é uma herbenária, que é uma orquídea terrestre típica do Cerrado. O gênero em si não, mas essa aqui sim é típica de Campos de Cerrado ou do Cerradão. É que aqui é uma área que já foi pasto, tá tudo degradada, por isso que essa braquiária tá alta aqui e é difícil adentrar aqui dentro. Porém, é muito bonita. Então agradeço, se inscreva no meu canal e vamos ver se dá tempo de eu não tomar uma chuva, porque o tempo não tá favorecendo muito aqui não. Mas obrigado e até mais, pessoal!